Parará, estamos de volta aqui. Estamos aqui com o nosso amigo Marcelo, tudo bem? Tranquilo. Seja bem-vindo aqui ao nosso show. Prazer. Estamos vendo aqui, olha o Mirandinha. Mandou para bater no trave e saiu pela linha de fundo. Quase o Mirandinha fez o gol. Aí, Marcelo, seja bem-vindo aí. Prazer, obrigado. Temos aqui o Hever jogando. Jogou do Paulo Maldini. Aquele ali é o Paulinho Criciúma, que jogou no Botafogo das Antigas. Do Emil Pinheiro. Opa! Esse aí é Hugo de Leon, eterno capitão, campeão do mundo pelo Grêmio. Também jogou no Botafogo na época do seu Emil, do grande seu Emil Pinheiro. Aí o goleiro Iker Cacilha, já tá veterano Cacilha, já tá com 35 anos. Tá aí Paulo Nunes, também já veterano. Michael Laudrup, Paulo Nunes. Esse é o Paulinho Criciúma. Rondinelli, ei, Rondinelli. Perdeu para o Horácio Peralta. Vai bater para o gol. Olha o perigo, Mirandinha. Demorou demais, resolveu tocar no Peralta. Edson Boaro. Cavani. Na hora de chutar, foi para fora. Demoraram a chutar, hein? Diz que o sol tá igual tartaruga? Tocou, mas a conclusão não foi boa. Faltou mais objetividade. Aí o Iker Cacilha. Está um para o Verdugo, um para o Amarília. Edson Boaro. Paulo Nunes. Perdeu a bola. Aí o Cruyff. Melhor futebol do mundo. Show do esporte. Quem sabe faz ao vivo. Edson Boaro deixando o Hugo de Leon. Vai, Hugo. Paulo Nunes, eterno camisa 7 do Grêmio. Rondinelli, olha o Rondinelli. O Michael Lauro tocou para o Rondinelli, Rondinelli deixou. Bobeou, Rondinelli, bobeou. Olha, meu Deus do céu, olha o nervosismo aí. Mandou mal aí, foi o Mirandinha que saiu com o bola e tudo. Maldini, tem o Paulo Nunes pedindo na ponta direita. Veterano Paulo Nunes. Estou arrumando a camisa para sair bonito. Se quiser gravar um vídeo também do time, pode gravar à vontade. Aquele ali é mais uma vez o Paulo Maldini. Tem o Hever do lado dele. Iker Casillas, campeão do mundo em 2010. Mais uma vez o Maldini. Veterano que jogou no Milan. No pé, Rondinelli. Olha o Rondinelli, perdeu. Hugo de Leon, olha o Hever. Nas costas do Hugo de Leon. Hugo tomou do Hever. Cavani. Cavani toca a bola, Cruyff. Cavani não vai, Cacilhas de novo. 22 horas 36 minutos aqui no estádio Tim Maia. E aí, Marcelo, o que você está achando aí dos jogadores, do pessoal que você... Você conhece a maioria? Não, só conheço o Maldini. Não, não, estou usando os nomes, ah, os sim. Apelidos. Todos muito bem lembrados por você. Olha o Paulo Nunes, olha o Hever, foi! Para o perigo, entrou! É do Paulo Nunes, ele comemora o gol! Paulo Nunes desencanta! 2-1! E esse gol do Paulo Nunes? Boa tabela, bom posicionamento dele, mas com facilidade, né? A zaga tá um pouco retardada e distraída, né? Retardado no melhor sentido. Não, claro, mas... só que ele também veio numa velocidade muito grande. É, realmente. Estava desguarnecido. Não, ele surpreendeu. Assim, a zaga não deu mole. Foi ele que aumentou a velocidade. E aí, você trabalhou nas Olimpíadas? Trabalhei.
Mas foi qual emissora que você... Eu fui o apresentador do Tiro Esportivo. Qual emissora? Foi pro internet? O comitê. Ah, entendi. O que você tá fazendo aqui, eu fazia pro público. Ah, sim, oficial? É. Legal, fazia, bacana. Fazia. Há 10 anos eu faço, já, Tiro Esportivo. Legal. Eu fazia em português e tinha um parceiro falando inglês. Entendi. Não, eu fui no evento de polo aquático e tinha um narrador, né, oficial apresentando, né? Em português e o outro em inglês. Isso, né? Exatamente. É. Eu tive no dia do polo, final do polo aquático. Ah, sim. Dia 19 de agosto, foi no Parque Olímpico da Barra. Ah, sim. Então você viu a final o quê? Masculino? Não, eu vi a final das meninas, feminino. Decisão do terceiro lugar e a final feminina. Ah, sim. Aí os Estados Unidos ganhou a medalha de ouro. E a Itália foi medalha de prata. Afinal, tá. Quem foi bronze, lembra? Acho que foi Espanha ou Austrália, uma das duas. Esse, ó o Hever de novo. Mas que legal, você veio aqui prestigiar o nosso evento. Vem o Rodrigo, meu amigo. Rodrigo não, Maldini, né? Olha Paulo Nunes de novo, outra vez! Agora desencanto, Paulo Nunes! Agora desencantou! Guardou na rede do Mazzaropi! Maldini já botando a língua pra fora, hein? Mazzaropi! O Mazzaropi, coitado! Maldini querendo voltar pra Itália, hein? Não, mas na Itália ele é rei. Na Itália ele... Na Itália ele já... Da Tijuca pra Roma. Ó, Maldini, né? Tem que pegar o 634, né? Pra ir até o Galeão. Que é economia do táxi. Não, pega o Uber, é mais barato. Não, mas o Uber também é um pouquinho. O Uber daqui pra ilha também é caro. Show do esporte patrocina. Não, mas o Maldini, ele tem seu motorista particular. Ele tem seu... Ele tem meios... O cara trabalhou... Tem recurso, né? Né? Tem. Isso é exatamente. Royalties, como diria até na... Linguagem da Petrobras. Olha o Mazzaropi. Goleiro campeão carioca pelo Vasco, campeão do mundo pelo Grêmio. Parecido com o Mazzaropi mesmo. Hugo de Leon. Olha a jogada. Rondinelli, ele que trouxe muitas alegrias pro Flamengo em 78. Lá vai Hever. Deus da raça. Olha o Hever. Capitão do Flamengo. A torcida do Flamengo quer ver o Hever campeão esse ano, hein? O Flamengo vencendo por 1-0. Tá bem, o Flamengo tá bem no Carioca. Agora é só... Meu Flamengo. Olha o gol! Peralta! É do Peralta! Gol! Horácio Peralta! Chutou no canto esquerdo do Cacilhas. O Cacilhas saiu do gol e aceitou! Peralta fez o gol! E esse gol do Horácio Peralta? Boa apresentação. Toque preciso. Não é pra qualquer um, não. O Peralta também jogou no Flamengo, né? Sim. Pouco tempo, né? Assim, não teve muito destaque, mas... Ele... Passou uma temporada. Sim. Olha o perigo. Olha o Hugo de Leão! É o Hugo! Gol! Capitão Hugo de Leão, guardão na rede do Cacilhas. É do Hugo. Hugo de Leão fez o gol. E aí, Marcelo, o que você tem a dizer desse gol do Hugo? Tá mostrando boa ofensividade, a equipe do Verdugo, é isso? Uma boa apresentação do meio campo. Você percebe que agora com dois gols seguidos, o time do Amaral tem o terceiro gol. E olha aí, Cacilhas segura. O Amarillo tá muito recuado. Eles fizeram dois com o Paulo Nunes e o Peralta fez o e o Hugo de Leão fez, hein? O Verdugo mostrando. Torcida do Grêmio. Boa reação. Torcida do Grêmio lembra muito bem do Hugo de Leão, né? Né, Marcelo? Grande zagueiro. Assudo. Titular da seleção uruguaia. Grande jogador. Tá uma seleção muito boa, hein? Alça Mendes, Ostolazzi, Rubem Paes, Rubem Sousa. Rubem Sousa, Francesco ali. Francesco, isso aí. Olha a jogada. E o goleiro, quem é? Tinha o Alves. Sim. E o Zeoli. É, o Zeoli jogou aqui na Copa América 89. Na final, né? O Brasil e Uruguai. Tava lá. O Hugo é que marcou o Romário naquele dia. Ele tava lá, né? Era ele que tava em cima do Romário. O Romário
Em 89 fez aquele golaço. Uruguai que tinha uma sessão tão boa que desmancou a Argentina, né? Não, sim. A Argentina tinha o Maradona na época. A mídia. Também tinha o Pumpido no gol, né? Pumpido. Olha a jogada. Michael Laudrup. Hever. Paulo Nunes. Eterno camisa 7 do Grêmio. Paulinho Criciúma. Símbolo do Botafogo de 89. Segue o jogo, olha aí. O Michael Laudrup chuta em cima do Edson Boário e ganha o lateral. Edson Boário que jogou no Corinthians 86. Aí o Michael Laudrup, Paulo Nunes. Hever. Ó o Maldini. Mazzaropi! Foi bem! Excelente intervenção do Mazzaropi. Vamos fazer o seguinte daqui a pouco. Vamos lá, Peralta. Cavani! Olha aí, fez! Gol! É dele! Mirandinha! Botou lá dentro, botou lá dentro, botou lá dentro! Mirandinha! E essa do Mirandinha? Boa triangulação, o time, como eu falei agora há pouco, o time está realmente bem, bem ofensivo, está bem adiantado. E a equipe do Amarillo está sentindo essa pressão aí. Qual o placar agora? 4-3 pro time verde. É fantástico, final sensacional. Olha o Hugo de Leon de novo, capitão Hugo de Leon. Para cardíaco. Dramático. O jogo continua. O Mirandinha não foi bem nessa. Hever cobra o lateral lá, vai o Maldini. Bem marcado pelo Cruyff. Cavani, o Rondinelli tá adiantado. Aí o Cavani vai sozinho. E foi, ele foi. Carcinha segurou. O Rondinelli tentou afastar, sobrou pro Mirandinha. Cavani passou pelo Rondinelli. Carcinha segura.